De boa, cegadinha. Cabecinha dela aí. Espenujinho. Bonitinha, viu? Mas ela não vai me dar chance de me aproximar mais. Se ela desse, eu me aproximava. Olha lá, agora por causa do caminhão, ó. Tá passando aqui, ela vai descer, ó. Pensando, olhando pra cima. Ele tá atrás de cobra, porque aqui sempre tem cobra. Agora tá andando devagarzinho. Quer dizer que ela não tá correndo com medo de mim, né? Se ela tá andando ali de boa, porque ela não tá com medo. Tem umas que disparam, não há quem consiga nem gravar. Tem um gavião ali no alto, mas ela tá olhando. Ela não tem medo dele, portanto não é predador dela não. Olha lá. E achou alguma coisa lá. Não achou nada. Então, pessoal, a Madalena falou que acha que é batata. E pode ser que seja mesmo, né? Essa é a plantação que eu falei. A Madalena falou que é batata. Então tá bom, se ela falou, tá falado. Ela sabe nada, ela não sabe nem que dia é hoje. Ô, Mosezinho, lembrei de você. Agora, moço, vou ter que fazer a gravação bem devagar, é isso? Olha que lugar bonito. Pessoal, sabe quem que eu me lembrei agora, fazendo essa gravação aqui? Me lembrei do Wagner Sansão. Entre aí no canal do Wagner Sansão, por favor. Se inscrevam, que ele faz muito isso aqui, ó, que eu tô fazendo. Olha só uma capelinha. Ele grava, conforme ele vai andando para lá e para cá, ele vai gravando as fazendas. Eu quero gravar agora essa belíssima árvore aqui, ó. Centenária, com certeza. Às vezes eu erro, viu? Eu falo que é centenário, mas vai ver, não é não. Mas olha que coisa mais linda essa árvore. Olha o tronco disso. Gente, que coisa mais linda, como sempre eu falo. E olha a visão. Olha a visão. Fazenda antiga, bonita. Há pessoas lá, porque eu estou vendo movimento daqui. Tem um carrinho na garagem. Muito bonito, né? E lá no alto, um capão de mato ainda, aparentemente intocado. Estamos indo então na casa do nosso querido amigo Adélio e eu estou mostrando para vocês algumas coisas aqui no caminho. Araucárias, tá vendo? E vamos continuar o nosso. Aí, esse é o pilão do Nalur, tô entregando pro senhor, ó. Ô, dona Lourdes, ó. Que belezinha o produto que ele fez pra senhora, com o maior carinho, o maior capricho. Agora nós vamos dar continuação para ele chegar na tua mão. Muito obrigado, Adélio. Boa, eu que E agradeço. fico feliz porque o nosso estamos usando direto lá, dona Lourdes. O da senhora, com toda certeza. E outra coisa, hein, ó. Dentro de Santo André não tem outro igual esse, é só esse, ó. Não tem o segundo. Só tem o primeiro, Olha o tá peru bom? lá no fundo. É. Aí tem um peru ali. Agora eu vou guardar aqui e vou mostrar aqui o que nós trouxemos pro. Qual é o nome do menininho mesmo? Eriel. O Eriel. Vou botar aqui na sombra, que não pode ficar Olha lá o sol. peru. Agora eu vou passar para você. Vai ver o que eu trouxe para ele. Ah, ele vai gostar. Eu tenho certeza. Ele já quer vir correndo. É um negócio simples. Ô Gils, estou entregando aqui
o presente que você me ajudou a conseguir pro menininho, pro Eriel. É isso aí, as pecinhas. Você tá pegando só uma parte, viu? Você tá pegando só uma parte. A outra parte eu vou tirar agora. Aqui tá o prato. Eu não imagino o que é. Você imagina? Olha lá. Ah, isso sim, vai fazer barulho, viu? Eu não sei se você vai gostar muito do barulho que ela não, vai fazer. Ajuda lá, Yasmin. Pega lá, Yasmin. Põe lá aí, ó. Põe lá no chão lá. Tá só as baquetas, que a baqueta não tem. As baquetas faltou. Essa aí eu faço barulho da baqueta, porque eu faço madeira de madeira. Porque... Isso! Ninguém melhor pra ele pra fazer isso do que o avô aí, ó, que já tá mexendo com madeira. Acabou não. Mais um. Gente, ele vai amar. Ele vai gostar. Ele vai amar. Demais. E aqui tá a última parte. É os pezinhos isso aí, né? É. Ô, Ariel, tem alguém aí com pezinho pequeno? O Ariel não, desculpa. Tem alguém com pezinho pequeno? Tem. Olha o tamanho. Não serve. Aí, tudo é, ó. Tudo peludinho. Serve pra Sandra, ué. Cabe os dois pés num só. Dois juntos assim, né? Meu é 34. Agora tem que 33. Montar ela. Bom. Tem um segredinho aí. Meu Deus, que calor é esse, meu pai? Gostar, viu? Gente do céu. Olha lá, ó. Vai chegando, ó. Aí lá, vem lá em cima. Vem vindo ele, gente. Vem cá, tem um presente aí pra você aqui, fazer barulho, ó. Lembra do aquele vídeo que nós temos com o violão, né? É, aí nossa. O pessoal viu já. Aí um rapaz tinha um guardado lá e falou, ô, seu filho, deixa eu falar pro senhor, seu filho, tem uma coisinha boa aqui, o senhor vai me fazer um favor, presentear. Quem o senhor achar que deve presentear? Quando eu vi, eu falei, aí já sei. O senhor tá bem longe daqui, foi. Aí vai pra bem longe, vai pra aquele menininho lá. Não, ela é. Lá de Minas. É. Aí, Ariel, trouxe um presente. Primeiro você fala a benção, primeiro. Benção. Deus abençoe. Cadê o abraço? Deus abençoe. Você tá bom? Tô. Cheiroso. Vamos ali que você ganhou um presente. Olha ali, ó. Que você ganhou, eu vou fazer barulho, ó. Olha lá que você ganhou de presente. Aí. É bateria. Aí eu vou fazer os pauzinhos pra você bater. É, só não tem os pauzinhos, vovô os faz pra você. Vovô faz, só não tem os pauzinhos, mas esse vovô faz. Olha vocês falando, olha lá pra você. O que você fala pra ele daí? O que você fala pra ele do presente? Não vai falar obrigado pra ele? Fala obrigado. Obrigado. Fala assim, obrigado, Gilson. Fala então. Obrigado, Gilson. Que foi o Gilson, um amigo do meu, né? Um amigo da minha esposa que presenteou você. Deus que abençoe. Ele falou, abençoe. E aí, Gilson, já recebeu Deus abençoe do menininho lá. Agora nós só vamos pegar e vamos montar ela, porque ela tem um segredinho, vou ajudar a montar, pra você depois não deixar ninguém dormir. Meu Deus do céu, tô até vendo, né? Mas vai ter a hora certa pra você tocar, né? Não, tá aí. Vai fazer bastante barulho. Vai fazer bastante barulho? Noite pra ninguém dormir, pra ninguém dormir, pra ninguém dormir. É garoto, hein? Tá fazendo barulho, trabalhando na minha casa. Você tem casa? Tenho. Verdade? O que você tá fazendo na sua casa? Agora, hoje eu tô catando massa. Tá catando mato? Tô. Massa. Ah, catando massa. É, massa. Ah, você agora é pedreiro? Uhum. Massa de sapisco. Massa de chapisco. Você tá chapiscando a parede também lá com o vovô? Não? Não. Só tá ajudando de servente? Olha o sapatão. É, ó, o sapatão dele, que chique, ó. Tô até vendo como é que você tá trabalhando lá em cima, viu? Tô trabalhando de sapatão pra não arrastar meu pé. Tá certo, tem que cuidar do pé, sim. Vamos lá então montar essa bateria? Eu vou montar os pauzinhos. Isso, depois o vovô faz os pauzinhos. Eu faço pra você, vai montar ali, ó, tá bom? Você tá bom? Não, vou montar os pauzinhos. Eu vou descascando ele com a minha faquinha de serrinho. Ah, beleza. Depois você ajuda eu então. Então tá bom. Vamos fazer um pauzinho?
Olha quem tá vindo aqui, gente, ó. Ó. Olha quem tá vindo aqui. Aquela cabra que dá um leite delicioso para todos nós aqui, ó. Tá um solzão, hein, nega? Até você tá pedindo água, né? Ei, daqui já saiu muito leite, ó. Mel. Ô, Mel, vem cá, Mel, vem. Ela tá sentindo o cheiro de alguma coisa de comer lá. É isso. Quando você conseguiu o peru e a perua? Eu comprei lá do peixe. Ou é só o peru? Não, é três perua e um peru morto. Esse que eu ganhei do ganso, eu tô deixando ele fechado. Porque esse lagar ele solto, hein? Ele é brabinho. É, isso aí eu já percebi. Já ganso, ganso quando resolve pegar um camarada pra correr atrás. Aí, gosta que eu jogo água aqui, fica esponjando, ó. Olha os índios gigantes, meu aqui, assim, só. Engraçado, a perua se dá bem com o galo lá, ó. Tá. Ela é novinha. Tem dois índios gigantes, já tomando os galos. Olha o tamanho desse aqui. Só um metro de altura. Bonitão, hein? Aqui pra você ver, esse aqui é frango novo. Ó. Eu comprei esses dias atrás, ó. É índio gigante também. Aí pra você ver, ó. Esporinho novinho. Olha o tamanho. Nem tem esporo ainda, né? E aquele outro vai mais ver que ele. Olha o tamanho desse. Aí, é 5 quilos. Esse agora tá começando a... Cantar. Deve ver que não tá ainda afinado, né? É, desafinado tudo. Tanto é que ele não tem nem espora ainda, hein? Agora aqui eu tenho um índio brigador por baixo, que tem um fechado na caixa. Se você soltar tudo, vira um rolo desgramado. Olha lá, ó, aconteceu com o outro. Machucou o índio gigante meu. Ai, olha lá, aquele lado que nós íamos matar. Aquele que tá lá? 3 quilos, é uma radiação. Tem que tratar dele, pôr água pra ele e comida mesmo. Mas tá muito sol onde ele tá, viu, Adélio? Tá muito sol, vou tirar ele daqui. Tira ele daí. Quem que bateu nele? Os índios gigantes, os índios brigador aí. Machucou a perna dele. Chegou a quebrar? Não. Chegou a quebrar não. Aí, ó. Ah. Deve ter quebrado sim, hein? Ah, é certeza que machucou em cima, né? Machucou em cima. E olha o tamanho do frango, pra ver. É, você vê que ele é grande, né? Ele é grande, olha a grossura da pata dele, da canela dele. Então? Já sabe. Aqui pra você ver que rodada de ovo de galinha vem aqui. Ô, coisa boa. Chocando. Olha. É ovo, hein? Aqui tem outro chocando com 10 ovos da perua. Ah, com 10 ovos de perua nele, ó. Eu pus pra chocar. Ah, aquela lá? É, com 10 ovos da perua. E a perua tá com 3 peruzinhos ali também. Tirou só 3. É difícil criar, vocês. É, não é fácil mesmo? Tudo tem segredo, né? O peru é difícil criar. Tudo tem segredo. Vamos lá, eu vou mostrar a perua com 3 peruzinhos. Coisa engraçada. Mais uma. Vai fazer foto não? Lá, Lá embaixo? Vai ter que matar ele. É outro brigador também. Nossa vida do céu, briga pra caralho. Deixa ele andar. Esse aí também é? Esse aqui é a peruga, os 3 peruzinhos. É mesmo, pisou em cima. Verdade. Criou. Quantos ovos você colocou? Tava com 9, só que a Gaia bebeu 6, tirou só 3. A Gralha, quando ela vem sem dó mesmo, né? Destrói tudo. É natureza, né? E matar não adianta? Não adianta nada. Tem
Tem que se alimentar também, né? É. Anda bem, né, Madalena? Olha aqui a Gabi, que beijinho que tá. Estumada. Também com calor desse, né? Você vai dar a volta, Gabi, aonde? Hã? Aí, você fez foto dela? Não. Ah, para aí, para aí. Vem, dá ela aí. Ai, que coisa linda! Você vai andar de cavalo, é? Cavalo. Vai andar de cavalo, moça bonita. Ô, oh, meu pai, que coisa. Lá vai ela. Então, já costuma, né? Desde pequenininho costuma, né? Aí, aí pega amor no bichinho, né, Madalena? Vai querer essa. Tá sempre andando. Que gracinha. E lá vai ela. Tá nem aí, né, Cê? Não. Aí não tem medo, né, bem? Olha lá, pegando na rédea. Você tá segurando na rédea, linda? Vai levar sozinha, vai? Fazendo casamento. Casamento faz assim, ó. Acompanha assim, ó. Aí! Ô, Gabi! Ô, Gabi! Deixa eu tirar uma foto. Aí, serve ali, ó. Olha barriga ali, ó. Você vai fazer? Cadê? Lá, ó. Ô, rato lá. Junta a rede certinha pra ela agora. Deixa eu ver aqui. Tá. Ele tá por lá. Você vai. Como você conseguiu? O rato já tá dentro do latão e eu fui o gato dentro do latão. Olha bem, ó. Cadê a marca fotográfica? Pega ela pra mim, bem, marca. Tá, onde você colocou? Tá lá dentro. Coisa mais linda. Vai pegando amor pelo cavalo, por ego e tudo mais, né? Por gato, por galo, por tudo. Isso aí tudo leva. Olha lá, puxando. Tô falando, o que você tá fazendo aí, menina? Hã? O que tá fazendo aí, minha linda? Olhou pra mim, você viu? Ô, sabia? Bem, joga pra. Dá um sorriso. Você andar mais rápido? Mais rápido, passa bem rápido. Cuidado, hein? Olha aqui. Vai cair. Não, vai cair nada. Linda! Olha aqui. Bom, ela vai ter que sair de lá. Será que ela consegue sair rapidinho lá? Deixinha, né, velho? Ah, tá enrolado na perninha dela. Não tá bravo, não. Aí você cai, não cai, Yasmin? Desse jeito você aí? Você não tá alcançando no estribo, Yasmin. É perigoso você perder o equilíbrio e cair. Não, ela tá sentada em cima, no bico, então, ó. Então, você não tá alcançando no estribo aí, ó. Assim. Você precisa pisar no estribo. Se você não pisar no estribo... Olha aí que o estribo tá grande, Fécio. É, então. Arruma um estribo lá pra ela. Daí ela apoia, né? Porque se não apoiar, ela vem, ela puxa a menina junto. Encaixa, senta embaixo, não. Pode encaixar, você consegue encaixar? E tira o braço da frente da Gabriela. Aí. Vamos na corda, bem. Ela quer ela segurar, ela não quer que o outro segure, ela quer ela segurar. Vai tirar uma foto. Pera aí. Você caiu? Uma vez de cacetada? É, mas dá uma vez de cacetada. Segura aí, segura. Você fica lá de pé lá, eu pego uma bombinha. Deixa ela segurar, deixa. Aí. Só deixa ela segurar. Chama ela, bem, chama. Gabi. Gabi. Ô, Gabi, aqui, ó. Põe lá, Gabi. Dá um sorrisão. Isso, cavalo. Toca, cavalo, pra andar. Toca, faz assim, ó. Toca. Toca, cavalo. Toca, cavalo. Não, toca. Não. Bate os pezinhos no cavalo, então, pra andar, vai. Então bate os pezinhos no cavalo pra andar.
Aê! Vai. Mas que esse toquinho aí, ele vai achar que tá fazendo carinho nele. Vai, Gabi, vai com força pra ele andar. Aí vai, bate com força. Vai, toca, sim. Toca, ó, vai. Ai, que bonitinha. Segura a rede e toca o cavalo, Gabriel. Segura a rede e toca o cavalo. Vai, Yasmin, anda um pouquinho com ela, Yasmin. Anda um pouquinho com ela, bem devagarzinho. Segura, Yasmin. Oi? Toca o cavalo, segura ela. Aí, vai tocar o cavalo pra você andar. Segura. Segura o cavalo com a mão. Segura o cavalo com a mão nela. E ela gosta, né? Segura ela. Que vai que vai. Tá bom. Tá bom, vou virar. Vira, vira devagarinho. Vira ele. Segura ela. Ah, onde ela tá segurou lá, Madalena? Ah, onde ela segurou lá? Por isso que ela é boba. Segurou ali, porque ali ela sabe que ela pode se equilibrar, né? Ei! Essa. Olha aí, descendo. E eu? Põe ela, o que quer descer? Vai! Não, ali, está. Aí, ó. Não, pela aí não. Outra, aí, pela outra, pela outra. De cá. Joga uma aqui, então. Não. Tem, mano. Vou correr. Me acostumou disso. Eu esqueci que eu tirei escadinha tudo aqui, cara. Depois que não era nosso escadinho? É verdade. Vai. Hein? Ué, mas não desce a escada ao contrário, não? É assim, é? É, Ariel? Assim é mais seguro, né, filho? Você não desce do jeito certo, não? Você desce sentado nos degraus, é? Uhum. Então desce. Tá, vai. Então desce. Tá vendo? É mais prudente, tá, que você, viu? Eita, Lelita, hein? Vem pegar o Davi. Eles pensam que eu sou um pamonha, não sou um pamonha, não. Você não é pamonha, não? Não. A turma tá achando que você é pamonha. Ah. Né, não, né? Ah, tá chamando. Sim, tá chamando. Ele é Léo, ó. Que bonitinho. Ah, eu perdi aquela lá. Ô, pai, agora monta o vizinho aqui. Ui, que punhado. Olha aqui, Adélia. Que gracinha. E é bem sorridente, né, Ben? Esse já é mais sorridente. Olha lá, Madalena. Como é que ele é mais sorridente, ó? Olha lá, olha lá. Quer, Cícero? Obrigado. Quer? Como ele chama mesmo? Quer? O que é isso? Davi. Ei, Davi, fizeram o. Fizeram o. Olha lá, olha lá. Fizeram o boné maior do que a sua cabeça? Davi! Davi! Que bonitinho. Olha lá como é que ele gosta. Olha o sorrisão lindo dele, ó. Nossa, que bom. Isso aí pro cara que tá trabalhando umas canas, cortando cana pra cavalo, em uma hora dessa, hein? Tira da boca. Tira da boca. Devagarinho, cara. Ah! Você puxando a rede pra trás, não. Você tá aqui, pai? Ah, oi. Sai daí! Ó, sem gritar. Filmando, bem? Não, basta! Não, toca pra frente devagar, vai. Toma. Vai, rapaz! Corre, viu? Segura! Aí! Sai daí, Zé! Sai daí, Zé! Não vai pular assim! Puxa a rede pra lá, vai! Puxa a rede pra lá, vai! Puxa a rede, vai! Aí! Agora chega lá, você vira a rede de novo! Puxa a rede! Puxa a rede! Puxa uma rede só, vai! Isso! Sorta a rede! É, não tem isso. O futuro. Como que chama cavaleiro. Os cavalos, Ariel? É o ceguinho. Ceguinho? Ceguinho. Mas ele é ceguinho mesmo? Por isso que ele não tá conseguindo ir pra frente, é? Tá bom. Vira, vira. Por que deram o nome pra ele ceguinho se ele não é cego? Ele é zóio furado, né? Ah, tem um zóio. Um só? Um zóio murcho. Olha lá o outro. Ah, agora você falou que eu vi. Tadinho.
E eu brinquei com vocês. Você vê como é que a gente tá tão desacostumado com as coisas, que o tempo todo eu tô vendo lá, não tô percebendo. O que aconteceu, será? Você sabe? Ah, certo, foi pastar, furou os olhos. Pelou na água, uma ponte. Você tinha visto, Pedro? Não. Não, aí você ia falar pra mim assim, não, o defeito tá na vista. É, eu ia comprar ele e não ia perceber. Olha lá, Madalena, furou mesmo. Tadinho. Mas tem um carro ali da punhão, tem certeza. Só que é a mesma coisa, você enxerga a mesma coisa do voz só. Vendeu o cavalo pro cigano, o cigano comprou o cavalo assim, e não viu, defeito da vista. Aí foi aonde que... Aí voltou no campo, eu vou colocar com deitado. Que sorte, gente. Cães das partes, isso? Pois é. Mas tá muito alto agora. É só baixar isso. Ó, vamos ver, gente. Dizer que vai andar, vamos ver. Não anda. E... Ah, já vem que leva a gente. Cavalo, se soltar a rede dele, se falar chão, ele vai chegar. Você pode desligar lá, pra lá, velho? Não, dá pra lá. Tá curto aí? Tá curto esse aqui, ó. Tô vendo que tá. Nossa, agora não acompanho, não. Pula a rede. Você cair. Vai então. Aí, sim. Mas tem uma lancinha gostosa? Não, ele é macio, né? Macio. É. Só gostoso. Foi. Ele é macio. Só que tá curto aqui desse lado. Aqui tá curto, ó. Tem que ser aqui embaixo. É. Mas tá bom. A Madalena achou que eu não ia andar, mas já andei. Ah, uma das coisas que eu botei aqui, se Deus quiser, isso aqui. Olha aí, ó. Aqui tem três. Quer dizer, você? Léo! Irmão, tarde eu vou ligar o motor. Não, mas vou filmar já, pra não perder a chance. Depois nós filmamos outra vez. Aqui ele plantou abóbora, gente. Qual que é a qualidade dela? Abóbora italiana. Ele plantou esse pedacinho aqui de abóbora italiana. É de arvinho. Ah, se Deus quiser, eu vou filmar ela produzindo também. Esse cidadão aqui, meu amigo, que plantou. O dono da terra é ele. Sim. Então, e eu sei, Yasmin. Oi? Depois você leva ele para beber água. Aham. Uhum. Ó, gente, fiquei tão triste. Ele perdeu aquele olho ali, ó. Ah, mas ficou bem no rumo do pau. Vem mais pra cá, vem mais pra cá. Dá um rezinho nele pra mim, bem pouquinho, Yasmin. Ah, você tá abrindo a porteira? Eu tô fechando a porteira. Olha lá, ele perdeu aquele olho, gente, ó. Judiação, ó. Eles não sabem como, talvez ele tava... Sei lá, eles acham que tava comendo e... Furou sem querer. Olha, gente. Só que eu pedi que plantou uma própria barba, vai plantar berigela. Ah, é? É. Essa terra aqui, ó. É. Onde nós estamos? Aqui uma abobrazinha aqui, Madalena. Olha lá. Aí, ó, tem abro. Esse aí eu esqueço o nome dela, gente. Paulista? Que coisa, eu vi sem querer. Não? E tá na hora de pegar ela, se deixar. Eu viu e o Cis viu e eu não tinha visto essa abobrinha. É, porque se bobear vai perder ela. Até eu vou tirar sem medo dela. É abóbora gostosa esse aí. Aqui, pessoal, também já tá tudo preparadinho, ó. Ela é enxuta. Só precisa de chuva, né? É, só esperar. Só de chuva, olha lá. Embaixo tem um motorzinho lá. A represa lá. A represinha. É até ali na marcação, tá plantada abóbora? Ali a represinha, tem um motorzinho lá. Ah. Aí se não chover, aí vai ter que aguar tudo no motor. Subir pelos canos aqui e molhar. Ô, gente, Deus precisa mandar água pra nós, meu pai. Isso aí não é do Eduardo, meu sobrinho. É do Eduardo? É. Qual foi o trabalhador que esqueceu essa garrafa aqui? Eu quebrei a garrafa e joguei aqui no chão. Quebrou o vidro dela? Quebrou só o vidro. Mas deve você comprar outro. Mas se comprar a garrafa e eu aqui comprar o vidro?
Antigamente valia a pena, antigamente compensava, hoje está mais complicado. E essa corda lá de arado, um homem mexe com de vontade, diz que essa planta faz quatro cortes. Essa cana? É. Dá quatro cortes? É. O corta é esse e a saia brota e corre cortar de novo. Aí brota atrás, corta, brota de novo. É. Esse aqui é um pé de goiaba. É, nessa época de fruta que todo mundo quer, né? É. Aí ó, a planta de abóbora vai até lá na frente. Vai, tá até lá embaixo. Os aspersores ali, ó. Preparado para receber água lá de baixo. Ah, mas seria bom que não usasse aquele aspersor, não. Seria bom que Deus mandasse chuva, né? Ah, não tem igual a chuva, né? Não tem, de jeito nenhum. Regação joga para quebrar um gás, mas... É. Ei, Madalena, você passou de baixo aqui e não percebeu, ó. Ó. Pessegueiro. Ó o pessegueiro dele, que bonito. O pessegueiro tá feio, na parte de trás. Ah, bem, já tá no ponto de comer os frutos já, ó. É, ó, já caiu, tá aqui no chão. Tá maduro, dá pra comer já, ó. Mas aí tem bicho. Tem, é. Tem o que do chão? Tem, né? Tanto faz tá na erva do chão. Mas aí tem que olhar. Aí, ó. Não, acho que não tem. Tem os frutos lá. Deve ter. No chão não é bom pegar, não. Vou pegar no pé. Aí, ó. Aí. Tem bicho, não tem? Tem. Quer ver? Mostra aqui pra mim. Tem bastante, ó. É. Não pode pegar isso aqui, ó. É, cuidado pra não quebrar o galho. Esse aí não tá bom mais. Isso aí é o passarinho que comeu de certo. É. Ué, se o passarinho comeu, tá bom. O passarinho comeu, o melhor que tem é esse. É que ele gosta de lagartinha também, né? Não tá, né? Tem bichinho. Tá doce? Uhum. Deixa eu comer um, então. Vou te dar, é melhor pegar um outro ali em cima. Ó pessoal, tem alguém ali que tá só nos olhando, ó. Olha lá, ó. Não tá conhecendo não, ó. Olha lá. Não tá conhecendo nós não. O senhor tá bom? Tá lembrado de mim? Sim, senhor. Tá lembrado de mim? Não estou lembrado. Tá não? Nem sei quem que é. Pessoal, o papai dele aqui, ó, fez esse maço, eu conheço como maço, mas aqui eles falam de maio, que é de madeira, como vocês podem ver, é para acunhar enxada, enxadão, que você bate no judia da cunha. E partilhenha também. Partilhenha quando a lenha também é mais leve, né? É. Quando a lenha é muito pesadona, tem que ser marreta. Aí bate na cunha? Olha que capricho. É, bate na cunha. Olha que capricho que o pai dele fez. Ó. Cunha de... Atravessou de um lado no outro e não é pesado, ó. Ó. Isso pelo menos eu consegui gravar, né? Isso é muito bom. Nós estamos aqui na casa do... Qual é o nome dele que eu esqueci agora? Zeca. Do seu Zequinha? É o picador de lenha. Isso aqui chama-se picador de lenha, tá vendo? Aqui ó, a madeira, né? A madeira era aqui, certo? É, põe. Aí vai batendo a lenha aqui, o machado vai errando. E o machado vai batendo aqui, ó. Aí bota a madeira lá. Pega o machado e bate aqui, ó. Aí parte a lenha. Aí isso aqui, ó, demora anos pra estragar. Aí tem que fazer outro. Agora olha que cunha boa, Madalena. Dá uma olhada nessa cunha aqui, ó.
Ó. Nossa, mas... Não é cunha, não. É cunha porque tem um desenho de cunha. Mas pode servir para alguma coisa, sim. É cunha. É, pode servir para alguma coisa. Bonito, né? Bonito. Tô plantando, ó. Tá plantando essa batatinha? Tô plantando. Que beleza, aí, gente. Aí, quando tiver batata, eu vou plantar, eu só não vou plantar para comer. Sei. Se eu tiver para cá, que tiver batata, deixa eu levar para o senhor. Levo. Quando você sair, eu preciso de oração com Deus. O senhor vai ter, então. Se for isso aí... Se ele quiser para mim, está com Deus. Tá certo. Ele pediu para rezar para ele, para Deus mandar a chuva, para ele plantar batatinha, para ter bastante batatinha para nós. Olha aqui, homem. Esse é o seu Zequinha, viu? Sim. No fim eu filmei ele. Ele não queria. É o seguinte, ó. Hoje ele não está querendo dar reportagem de jeito nenhum. Eu cheguei ali para gravar e ele hoje está meio... Pode falar alto que ele não está ouvindo, não. Ele está meio nervoso hoje. Ele não quer de jeito nenhum que grava, sabe? Ele é um amor de pessoa, mas hoje ele tá nervoso, tem que respeitar. É, então, não tá de bom humor não hoje. Não tá de bom humor, então vamos respeitar, né? Mas é um amor de pessoa, pra você ver. Olha o feijão que ele produz, ó. Olha o feijão que ele produz. Esse feijão, tá, eu fiquei bravo com ele. Falei, agora não é época de plantar. Aí eu quero plantar comecinho em fevereiro. E plantou comecinho de maio, quase em junho. E foi que frio lá, cortou, plantou. Na água aí entra com o motorzinho, deu, entra. Se não fosse motorzinho, fico ia de pinhadinho de feijão. Entendi. Mas é assim, quando ele quer, né? É. Vamos lá então, nega? Vamos. Olha lá, gente, o homem tem 86 anos e tá plantando batatinha? É. Tá plantando batatinha lá, cova por cova. Ó, ó. 86 e com essa vitalidade toda. Pegando ele de costas, porque se for lá de frente. Ele não tá vendo, porque se ele vier, mas vai mandar parar. Ele é muito amoroso, mas hoje ele não tá legal. Não quer saber de filmar hoje, não. É, aquela hora eu filmei ali um pouquinho, mas... Acho que ele nem percebeu, nem se deu conta. Ô, gente, o rapaz aqui, meu companheiro, que mora aqui no sítio, falou que isso aqui é o café que o jacu come, aí ele defeca. Igual eu filmei no irmão Fernando lá. Aí nasce, aí quando nasce que o pé tá dando fruto, eles vão e colhem. É o chamado café jacu, mas só que no caso não é para fazer a catação lá no cocô dele. Isso aqui é que ele defeca, nasce o pé e produz, eles vão lá e colhem. Isso aqui é... Com certeza, meu filho. Olha que imagem, pessoal, que eu consegui aqui. Só que para aquele tucano chegar ali, onde vocês estão vendo, tomou uma surra de um bentivi que deu dó, viu? Ah, o bentivi tá aqui em cima, que levou ele lá. Foi batendo até ele chegar lá. Ou se come. Olha que lindo, ó. Muito bonito a imagem que eu peguei aqui da Adele. Deus está mandando chuva.
E a galinha tá lá no meio da... Os bezerrinhos lá, ó. Ô, meus queridos, depois de uma chuva muito agraciada por Deus, é isso que o arco-íris se forma. Ali está o término dele. Ele sobe. Aí já não dá para poder ver direito mais, porque ele vai aqui, ó. Depois eu perco ele, não consigo... Aí quando eu desço aqui, eu consigo encontrá-lo. No rumo do poste ali. Olha lá. Só que tá fraco ainda, não tá muito forte não. Dá pra ver ele ali, né? Até um ponto vai bem, dá pra ver bem. Depois perde, né? Aí desce novamente. E vai... Vou atrás do pote de ouro que tá ali, ó. O pote de ouro do arco-íris, quem dera que fosse verdade. Aí aqui, ó, no rumo dessa montanha dá pra ver que tem mais um, só que pela câmera não dá pra perceber não. Pela câmera eu percebo só esse aqui, ó, só esse. O final é ali, vai subindo lá. Aí vai, vai, vai. Chega lá nessa parte clara aqui e desaparece. Aí ele volta e vai terminar ali, ó. Olha lá. Agora eu acho que dá para poder ver os dois, ó. Um à esquerda, bem forte. E um à direita, mais fraco. Que seria mais ou menos nesse rumo aqui, ó. Ó, dá para ver mais ou menos ele. Não dá para ver perfeitamente, não, mas dá para ver que tem dois. Ó, o outro aqui, ó. Esse tá bem forte, ó. Termina lá no rumo daquele pé de flor. Aí ele sobe. Esse dá pra ver o arco quase completo. Olha lá, sobe, vai embora. Aí agora tá quase perfeito já. Aí termina lá. E termina exatamente do lado daqueles pinheirinhos ali. Eu conheço o lugar lá. Termina aqui, ó. Esse lugar aqui.
Puxa vida, que raridade, hein? Pela primeira vez, eu consigo, pela graça de Deus, primeiramente, filmar um arco-íris. Bom, agora eu abri a câmera um pouco mais, dá pra ver que tem dois. É que esse daqui da direita é bem mais fraco, mas dá pra ver que tem dois. E esse segundo, aqui dá pra ver melhor o segundo. Vai terminar lá naquela montanhazinha, que é a montanha não, né? Vai terminar nessa serra aqui, ó. Antes da serra, bem pra cá da serra. Enquanto que o outro tá ali ainda, ó. O amarelo tá em cima daquele matinho verde, né, irmão? Tá passando aquelas garças lá, né? Aí, Paulo. Tô na casa do irmão Zezinho aqui, ó. Do pão de queijo. Aí, irmão Zezinho, dá atenção aqui pro Paulo. Paulo Basília. Aqui, ó.